parede ali me atrapalhou. Ah, the boot on the face! No, sir! Oh. Que como foi esse? Fala sério. Posso ter perdido todas, mas essa aí valeu por 1000. É isso aí, é com essa luta que eu fecho essa sessão com chave de ouro. Se você gostou, deixe seu like. Merece seu like. Merece o seu favorito só por essa parte. Fala, ó, ó como é que se estupra couples de King. Dessa maneira. Muito obrigado por assistir. E até o próximo vídeo. Falou.